Olá, galerinha, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, né? Então, hoje nós vamos aprender a fazer uma coisinha lindinha para vocês venderem aí e ganhar bastante dinheirinho aí na casa de vocês, tá? Que é o quê? Olha só, gente, que gracinha essa corujinha no tronco. Olha que lindeza. Só que vocês não sabem, isso daqui, olha, é um apontador, gente. Olha que lindo. Quem não quer um apontador desse? É verdade? Então, olha, vocês vão fazer, vocês vão vender bastante. Dá para vocês venderem como lembrancinha, tá? De aniversário. Dá para vocês venderem apenas colocando um saquinho, vendendo na escola, tá? Dá para vocês fazerem também, em vez de apontador, só assim, que já fica lindo para poder decorar. Tá? Enfim, gente, vai ter bastante nicho aí para vocês poderem vender essa corujinha aqui. E mais importante, é bem facinho de fazer e bem rápido, gente, tá? Eu espero que vocês gostem, olha. Olha, gente. Tá? Se você não é inscrito no canal, se inscreve aqui no canal e clica nas notificações aqui do teu sininho para poder chegar até você os meus vídeos e curte também, tá? Para poder o vídeo saber, o YouTube saber que você gosta dos meus vídeos, tá bom? Porque agora as diretrizes do YouTube mudaram e agora não é só você se inscrever, é você se inscrever, você curtir e você interagir com o canal para ele entender que você gosta do meu conteúdo, ok? Então já dá aquele curtir aí, tá? Para ajudar aí na divulgação e divulga aí para suas amigas também para poder aprender também um pouquinho dessa técnica. Técnica do biscuit, que você pode ganhar dinheiro dentro da sua casa, no conforto do seu lar, fazendo suas lembrancinhas. Tá bom, gente? Eu espero que vocês gostem, tá? E é isso aí, vamos bora lá pro nosso passo a passo. Então vamos iniciar aqui, fazer esse apontador muito fofinho, tá? Que vocês podem pegar, tá? A ideia é fazer apontador, mas também dá para fazer outras coisas que eu vou dar as dicas aqui, tá? Dá para você ganhar um dinheirinho extra, tá? Como eu sempre digo, né? Aqui o intuito do canal é você ganhar um dinheiro extra aí dentro da sua casa, ok? Então vamos lá. Nós vamos precisar do apontador. Lembrando, quem viu o vídeo do apontador unicórnio, apontador Moana, né? Que já tem aqui no canal. Eu vou deixar o link aqui dos vídeos aqui embaixo na descrição ou então aqui no card, tá? Vocês podem, para fazer o apontador, vocês têm que tirar essa partezinha dele aqui, tá? Aí vocês guardem, que é essa partezinha aqui, né, que corta, e o parafusinho. Vocês peguem e guardem no lugar seguro para vocês não perderem. E aí vocês vão poder trabalhar com ele assim, tá? Eu peguei aqui, gente, um pedaço de isopor, tá? Esses isopores são aqueles isopores 0800 que a gente acha na rua, tá? Eu sou a louca dos isopores que acho na rua, porque dá pra gente fazer tanta coisa com aqueles isopor, gente. Então, eu sempre guardo, tá? Porque às vezes você precisa de uma torazinha, um cilindro, alguma coisa, só você esculpir ali, você já tem a sua partezinha. Então, o que eu fiz? Isso aqui era uma lateral, ó, era uma lateralzinha do isopor. Eu cortei no meio, eita, que tá passando aqui um caminhão. Eu cortei no meio, tá, pra poder ficar desse tamanhozinho, assim. Deixa eu medir aqui pra vocês, gente, que minha régua tá toda quebrada, mas vamos ver aqui, com essa daqui mesmo. Aí, olha, ele tem mais ou menos 1,5 centímetros de altura, tá? 1,5 centímetros de altura já dá pra ficar legal, tá? Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar, colocar o seu apontador em cima. Vocês vão dar uma marcada assim, ó, pressiona. Porque aí, você pressionando, olha, já fica marcado. O que você vai fazer? Você vai recortar, tá? Ó. Com o seu estilete em pé, ó,
Tá vendo? Eu tô cortando aqui na marcação, olha, gente. Ó, é só vocês irem devastando assim, ó. Cortando assim em pé pra ele poder ficar certinho. Tá? Ó. Tá? O resto vocês podem cortar depois as rebarbinhas, tá, gente? Olha, tá? Eu cortei e eu vou colar, gente, aqui em cima. Por quê? Porque eu vou fazer um tronquinho, tá? Para nossa corujinha. Então, eu vou pegar aqui na minha caixa, a minha cola de silicone. Tá? Vou vir aqui e eu vou passar silicone aqui em volta. Ó. Dou uma pressionada boa para poder ele entrar bem aqui. Olha. Tá? Aí esse excesso aqui, tá vendo que tem um excesso aqui, ó. Ó, tá vendo? É só você vir aqui, olha. Rente no apontador. Outro caminhão passando, gente. Olha. Tá? Ó. Só isso, tá? E aí você já fica com a basezinha do seu tronquinho já pronto, tá? Eu tirei meu tapetinho, porque senão ia rasgar meu tapetinho quando fosse cortar, né? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar a massa marrom. Ó. Peguei a massa marrom. Vou sovar ela e vou abrir essa massa. De um jeito que ela envolva o meu tronquinho todo, tá? Ela vai envolver o meu tronco todinho, tá? Aí, para que dê o formato de tronco, eu tenho esse rolo de textura, tá? De madeirinha, tá, gente? Mas vocês podem pegar aí o rolinho que vocês tenham, ou pode fazer em pintura também, tá? Aí, deixa eu colocar aqui rapidinho, gente. Aí, o que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar aqui e em pé, assim, assim, vocês vão passar esse rolinho, ó, esse rolo vocês encontram na lojinha da Tabata Alexandre, www.tabatalexandre.com. Olha, tá vendo? Já fica, opa, tudo marcadinho como um tronquinho, tá? Facilita muito o trabalho. Aí aqui, o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar e vamos forrar, tá? Aí eu vou pegar aqui, gente, a minha tesourinha e eu vou dar uma cortada, claro, tá? Eu vou medir aqui, ó, vou cortar aqui essa parte. Ó, vou medir aqui, opa, deixa eu focar, né, deixa eu focar, foca, meu filho, daqui a pouquinho vai focar, gente, ó,
Eu pego aqui e dou uma cortada no tamanho aqui que eu preciso, deixando uma beiradinha aqui, tá? Não corta muito rente, não, deixa uma beiradinha. E aqui em cima vocês vão cortar também esse excesso. Ó, eu faço mais ou menos uma marcação aqui, ó. Minha câmera não tá querendo focar. Vou dar um pause pra ver se ela volta focada, tá, gente? Bem, agora eu acho que focou, né? Bem, aí, olha, eu cortei aqui, tá? Na altura, deixando espaçar um pouquinho, tá? Porque ela vai secar, então ela vai encolher um pouco. Então, deixei passar um pouco, tá? E agora eu vou abrir aqui, gente, uma massa bege. Ó. Vou abrir. Essa corujinha, ela fica bonitinha até pra você colocar só de enfeite. Fica linda. E pra lembrancinha também fica lindo. Pra você vender nas escolas também fica super legal, tá? Agora, o que eu vou fazer? Vou pegar o cortador redondo, tá? Esse é o número... Deixa eu ver aqui, gente. Número 4. Acho que é o número 4, gente. Eu já não tô enxergando muito bem, mas acredito que é o número 4. Ele é do menor pro maior, ele é o quarto, tá? Ó, no menor pro maior, tá? O cortador redondo da Blue Star, que vocês encontram também na lojinha da Tabata. Então, eu vou cortar aqui, ó. Tá? Cortei um círculo. Passo cola aqui em cima. Tá? Passo cola na lateral dele todinha. Vou pegar esse aqui e vou colocar aqui em cima, olha. Tá? Coloco aqui em cima. Pego esse aqui que a gente fez, tá? Bem aqui, olha, eu vou começar por aqui. Eu vou vir aqui e vou colar. Tá? Colar aqui. Tá? Eu ajeito ele todinho, direitinho. Tá? Nessa parte aqui eu passo um pouquinho de cola. Deixo assim, olha, por cima mesmo, porque eu sei que aqui ele vai encolher um pouco. Então, ele vai chegar no tamanho ideal. Essa parte de baixo aqui, eu dou uma pressionada pra dentro, gente. Tá? Por quê? Porque também para não correr o risco de quando ele encolher ficar aparecendo o apontador. Então eu jogo um pouco essa massa aqui para dentro. Ó. E depois que ele secar, eu posso vir aqui com o meu estilete e cortar, tá? Lembrando, gente, que aqui tem a parte que vai entrar o lápis, né? Então a gente vem aqui e a gente retira. É aqui, é, né? É. Ó. Isopor. Olha, eu venho aqui. Dou uma retirada. No excesso, pelo menos, ó. Tá? Eu venho com uma coisinha mais fina. Vou pegar aqui a tesourinha. E tiro de lá de dentro do buraco. Porque também... veio o excesso de massa aqui pra dentro do buraco. Ó. Tá? Aí eu pego uma ferramentinha. Vou pegar essa daqui. E vou vir aqui, ó. E vou alisar. Vou alisar essa parte aqui pra ela não ficar feia. Tá? Ao mesmo tempo que eu tô alisando, eu tô abrindo esse buraco. Aí depois eu venho aqui de novo e retiro o excessozinho de massa que tem ali. Pra poder essa aberturinha aqui não ficar feia, tá, gente? Ó.
tá? Aí depois, como eu já tinha falado, aqui a gente vai tirar o excesso depois que ele secar. Mas o tronquinho, onde vai ficar, ela é assim, tá? Vai ficar assim. Aí você vai pegar e você vai reservar. Você vai esperar secar isso, tá? Agora a gente vai pra parte da corujinha, bem, tá? Agora, pra fazer a corujinha, nós vamos precisar da massa rosa. No caso aqui, eu vou usar rosa, mas você usa também a cor que você quiser, tá? E vamos usar esse moldezinho aqui, que é da Tabata Alexandre, tá? Que é do Jardim Encantado, tá? Eu vou deixar aqui na descrição o código, o nome, tudo direitinho, pra vocês irem lá, tá? É no www.tabatalexandre.com. Vocês vão encontrar todos esses materiais que eu uso aqui no canal, tá? Então, olha, já sovei a massa. Eu venho aqui, ó, faço uma bolinha. E vou tirar o corpinho aqui, tá? Esse corpinho aqui, gente... Ai, gente, um carro de som passando. Que coisa chata, né? Esse corpinho aqui já tem também aula aqui no canal, se você não assistiu. Vou deixar também aqui o link na descrição. Ou aqui nos cards, tá? É da aulinha desses personagens que eu fiz, tá? Então aqui a gente tira todos os corpinhos, tá? Não só de bichinho, mas também de bonequinho, tá? Eu vou trazer de bonequinho também pra vocês. Então a gente vem aqui, ó. Vamos tirar aqui um corpinho. Eu vou tirar o excesso de massa, mas eu quero gordinho. Por quê? Porque isso aqui não vai ser um aplique para ser colado. Então, eu quero que essa parte de trás aqui, ela fique gordinha. Entendeu? Ó, a gente pode alisar assim. Ó. A gente tira aqui, tá? Aí a gente vem, olha, alisando pra tirar essa marca de molde, ó. Tá? E aí com calma em casa vocês façam com uma aguinha, tá? Pra vocês poderem alisar melhor, tá? Ó. Aí eu vou pegar aqui. Vou pegar uma estequinha pra dar continuidade ao pescocinho aqui, até na parte de trás. Porque como a parte de trás a gente vai ver... Não vai ficar colado, então a gente tem que dar uma continuidade, né, gente? Ó. Tá? Vocês alisem bem aí na casa de vocês, tá, gente? Que aqui eu tô fazendo muito rápido. Pro vídeo não ficar longo. Tá? Olha, vai ficar o corpinho assim, certo? Aí... Eu vou tirar uma orelhinha. Isso aqui, gente, é chifre. E eu tiro também a orelhinha de gato, tá? Então, aqui eu vou tirar só nessa parte de cima, tá? Uma orelhinha bem pequenininha. Muito pequenininha mesmo, porque... Vocês sabem que... Que a corujinha, ela tem uma orelhinha muito pequenininha, né, gente? Então, peraí. Deixa eu botar aqui nessa parte de trás aqui mesmo. Ó. Olha, eu não tô indo até o final, tá vendo? Que é pra mim tirar uma orelhinha bem pequenininha. Aí eu venho aqui e vejo e acerto, tá, gente? Ó. Tá? Coloca aqui. Ó. Certo direitinho pra ficar assim. Aí agora tirou a outra.
Ó, tá? Vem aqui. E cola aqui. Diminuo, porque a orelhinha da coruja não é muito grande, então a gente diminui um pouquinho assim, né? Tá? Eu vou tirar a asinha agora. Tá? Ó, eu vou tirar uma asinha desse aqui. Desse coraçãozinho aqui, pequenininho. Fica um coraçãozinho, tá, gente? Bem miudinho. Ó, tirei duas asinhas. Vou colocar. Opa! Tá? Ó, coloquei a asinha aqui. Agora eu vou pegar uma outra cor. Ó, vou pegar um lilás pra fazer a barriguinha, tá? A barriguinha você pode fazer com essa parte bolinha aqui, tá, gente? Tá bem rasinho pra não ficar muito gordinha. Ó, botei aqui. Ó, é do mesmo tom do molde, né? Quase não dá pra ver. Mas a gente bota aqui, bota colinha. E a gente cola. Opa, a gente cola aqui na barriguinha. Tá? Ó, pros olhos é o branco, eu vou tingir que isso aqui, gente, acho que não é branco não, eu acho que isso aqui é natural, tá? Eu vou tingir e vou voltar com vocês. Bem, gente, aí o que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar e vou fazer o olhinho, tá? Eu vou fazer o olho com essa parte aqui que a gente faz aquele olho da... Aquele olho não, aquele fuço da vaca, tá? Essa partezinha aqui. Então, eu peguei o meu branco. Como a corujinha, ela tem aquele olhão, né? Então, eu vou fazer com esse aqui, tá? Aí eu venho aqui, ó, vem. Tirar do molde, ó, tirei do molde, venho aqui, passo colinha, porque já me ressecou um pouco aqui a minha massa, venho aqui, olha, dou uma pressionada, ó, tá? Opa, tá escorregando, cada cola, ó. Tá? Aí vai ficar assim. Aí aqui eu fiz duas bolinhas com azul claro, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou achatar minhas duas bolinhas, tá? Aí eu vou vir aqui. Opa, vou passar cola aqui. Ó, um pinguinho só, tá? Aí eu vou vir aqui, vou colocar essa partezinha. E vou colocar outra parte. Eu tava com muita vontade de comer isso. Cauê, eu tô gravando.
Desculpa, gente, que meu filho chegou aí agora. Ó, eu vou vir aqui, vou colocar o olhinho assim. Vou dar uma pressionada. Ó, tá? E aí a parte pretinha, você pode fazer a bolinha preta com a massa. Ou você pode usar também, no caso aqui eu vou usar duas pérolazinhas preta, tá? Eu vou pegar aqui, ó. Queria um palitinho, mas não tô vendo palitinho nenhum aqui. Então, vou tentar na sorte aqui, gente. De colocar bem aqui no meiozinho. Só posicionei, tá? Ó. Opa, saiu. Posicionar aqui. Ó, só posicionei. Agora eu venho e aperto. Aperta bem fundo. Tá? Eu posso pegar o auxílio do Mesteca pra me apertar. Tá? Ó. Tá? Apertei e coloquei já o meu olhinho aqui. Ok? Agora eu vou fazer o biquinho, gente. O biquinho, eu simplesmente vou fazer uma bolinha, tá? Não vou usar nenhum molde. Vou fazer uma bolinha e uma coxinha. E vou dar uma achatadinha. Vou medir. Tá muito grande, eu tiro. Fazer um biquinho pequenininho, tá? Ó. Fiz uma coxinha e achatei. Vou vir aqui. Passei um pouquinho. E vou vir aqui bem no meio, olha. Bem aqui nesse meiozinho. Eu vou colocar o biquinho da minha corujinha, tá? Agora os pezinhos, eu vou tirar aqui. Olha, dessa parte que eu tirei a asinha, eu vou fazer também o pezinho. Bem pouquinho. Ó, tirei dois. Vou vir aqui embaixo, passar um pouquinho de cola. Vou colocar meu pezinho. Olha, que essa câmera não tá querendo focar, por quê? Por que que essa câmera não quer focar? Ó, aí eu vou dar uma pausa pra ver se essa câmera foca, tá, gente? Bem, gente, aí, olha, aqui eu já fiz, tá? Agora eu vou pegar um coraçãozinho, olha, tá? Que é um chatunzinho, tá? Que vende lá na lojinha da Tabata. Eu vou pegar esse chatum e vou colar aqui, tá? Eu vou usar a cola lantejoula. Vou pegar aqui, ó. Tá? Cola lantejoula. Vou passar um pouquinho aqui. Ó. Bem pouquinho. Venho aqui na barriguinha. Opa. Dá um jeitinho assim. Dá uma pressionada. E vou pegar também esse lacinho. Tudo isso vende lá na lojinha da Tabata, olha. Lacinho bem pequenininho, tá? E vou também passar um pouquinho aqui. Ó. Tá? E vou colar aqui na orelhinha. Olha. Tá? Aí, gente, agora eu vou pegar aqui a minha caneta, tá? Essa daqui é de ponta dupla, eu vou pegar a parte fina.
E vou fazer aqui um cílio, tá, pra ela. Ó, eu vou vindo aqui. Claro que é bom vocês deixarem secar, tá, gente? Ó. Tá? Tá difícil de focar. Mas vamos lá. Deixa eu tirar aqui rapidinho essa. Só pra não me atrapalhar aqui. Vou fazer assim, ó. Tá? E agora eu venho aqui de novo e vou colocar. Porque aí não me atrapalha, tá? Ó. Tá, gente? Ficou um pouquinho tortinho, mas... Tá, em casa vocês fazem melhor, tá, gente? Ó. Tá? Bem, agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou pegar um palito, vou cortar o palito no meio, tá? E vou vir aqui e vou colocar o palito aqui. Aqui, como tem isopor, eu vou fincar no isopor, tá? Só que aí eu vou passar colinha. Ó, vou passar colinha aqui no palito. Tá? Passei colinha. Venho aqui, ó. Tá? Finquei lá no isopor, ó. Ok? Aí eu venho aqui no meiozinho também. Passar um pouquinho de cola. Passar cola aqui embaixo, no pezinho. Ó, passei cola aqui no pezinho. Vou centralizar ele aqui. Ó. Colocar aqui. Colocar essa parte daqui do buraco pra trás. E vou colocar ajeitando direitinho, tá? Pra não ficar torto. E a gente vem e coloca a corujinha, tá bom? Olha que bonitinha. Tá no tronquinho. Agora, essa parte aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar um pedacinho do marrom. A massa marrom, tá? Ó, pedacinho da massa marrom. Vou fazer um rolinho. E eu vou vir aqui deixando um pedaço de palito pra fora e vou encapar. Ó, eu encapo e faço assim, ó. Tá? E aqui eu dou uma apertadinha. Ó, dou uma apertadinha assim. Que é pra quê? Pra fazer um galinho aqui. Tá? Vou fazer um galinho. Então eu vou vir aqui, vou passar cola. Vou vir aqui, essa lateral aqui, e vou, ó, tiro aqui esse excesso de cola, tá, gente? A gente tira esse excesso de cola e fiquei aqui com uma espécie de tronquinho, de um galinho que tá aqui no tronquinho, tá? Agora eu vou pegar lilás. Vou pegar o lilás e vou fazer umas florzinhas. E as florzinhas eu vou aproveitar essa partezinha aqui, olha, do molde. Que é onde que é um biquinho. Isso aqui é como se fosse um biquinho, tá? Eu vou fazer as minhas florzinhas aqui. Olha como esse molde, ele é versátil. Eu vou aproveitar essa parte do biquinho e vou fazer as minhas florzinhas. Como? Eu vou vir aqui, um pedacinho só de massa. Ó, tirei aqui. Certo? Eu venho aqui, já vem com uma marcação aqui. Mas eu já venho aqui, ó, só forçar mais essa marcação aqui do meio. E vou tirar quatro desse. Tá?
Ó, vou tirar 4. Vocês vão ver como vai nascer aqui uma florzinha. Ó. Tirei 2. Tirei 3. Ignorem os barulhos, tá, gente? Tirei 4. Tirei 4, né? Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou pegar e vou juntar esses 4 pelo biquinho. Ó, eu ajunto aqui esse com esse. Ó, ajuntei esse com esse, já faz um lacinho. Já tem uma outra forma de fazer, ó. Lacinho. E eu pego aqui no meiozinho desse lacinho, passo mais um pouquinho de cola, encaixo, opa, e encaixo as outras duas. Assim. Vem aqui no meio. Ó. Olha, como já montei uma florzinha. Tá vendo? Aí no meiozinho, vou pegar aqui, cadê? Deixa eu ver aqui. Ó, aqui no meio eu pego uma bolinha dessa aqui dourada. Vem aqui no meiozinho. E encaixo. Olha que florzinha bonitinha que eu já fiz. E essa florzinha aqui eu vou colar bem aqui na pontinha desse galho. Olha como é que já ficou uma gracinha, gente. Pode colocar outrazinha aqui, tá? Também. Que eu vou colocar depois, vocês vão ver na foto aí no final. Ok? Eu vou pegar agora um verde aqui. Deixa eu ver se eu arrumo um verde aqui. Vou arrumar um verde aqui e vou voltar com vocês. Bem, gente, aí, olha. Eu já até aproveitei e já fiz outra aqui. Fiz uma rosinha. Ó, peguei um pedacinho de verde. Vou pegar até um pouco menos, tá? Vou fazer uma coxinha. Uma coxinha longa. Ó. Tá vendo? Uma coxinha longa. Vou pegar aqui a minha tesourinha linda, que vende lá na lojinha da Tabata. E vou vir aqui, ó. E vou dando... Desculpa, gente. Vou dando piques. Ó. Vou vindo aqui. Vou dando piques. Não. Só pro negócio. Ó. Tá? E vou vir abrindo isso. Isso aqui, gente, eu tô fazendo pra dar mais valor à peça, tá? Mas se vocês forem fazer, vamos supor, lembrancinha, que são muitas, né? Aí já não compensa, porque aí vai ficar mais cara, tá? Mas se você for vender de um em um, compensa, porque você vai agregar valor, tá? Aí eu vou vir aqui na lateral, ó. Vou passar aqui um pouquinho de cola. Vou colar aqui, ó. Dou uma apertadinha. E aqui embaixo, eu vou colar minha outra florzinha. Olha, gente, que amor que ficou. Olha, ela serve tanto como só um enfeite, né? E pra melhorar é o quê? Um apontador. Claro que isso aqui... Quando secar, eu vou demonstrar aqui, tá? Mas vocês têm que esperar secar. Vocês vão raspar isso aqui, cortando com estilete. Aí vai vir. Ó. E vai montar novamente aqui direitinho, tá? Eu não vou colocar agora, porque o meu ainda tá molhado. Mas você é só montar direitinho de novo seu apontador. Tá bom, gente? Olha, eu espero que vocês tenham gostado dessa aulinha muito mimosinha, que eu amei, gente, feita com esse molde aqui, que vocês podem fazer todos os tipos de bichinho, ou seja, com esse molde aqui, vocês podem fazer vários modelos
de apontador. Olha que bacana, né? Pode fazer tronquinho em todos os bichinhos, pode fazer um tronquinho, pode fazer um banquinho, você pode fazer um cupcake, pode fazer tanta coisa, gente, tá? Aqui foi só uma ideia, eu espero que vocês tenham gostado bastante dessa aulinha. Então, se você gostou, gente, dá aquele curtir para ajudar na divulgação aqui do meu canal, tá? Porque o YouTube, ele sempre tá mudando, tá? Então agora ele não te manda mais as notificações do meu canal se você não der o seu curtir e se você não interagir aqui com o meu canal, dando um curtir e um comentário, tá? E se você não vê bastante também o meu canal, então aí ele não manda. Se você vê bastante, curtir e comentar, aí ele sempre vai mandar conteúdos aqui quando eu for postar, tá? Então dá um curtir aí para ajudar na divulgação, que a gente faz aqui as aulinhas com tanto carinho, né? Compartilha também, é uma maneira de você me ajudar, compartilhando nas suas redes sociais, com seus amigos, com seus parentes, tá? Compartilha no Instagram, compartilha no Facebook, em todas as suas redes sociais, no WhatsApp, tá bom? Porque é uma forma de você ganhar o seu dinheiro em casa, tá, gente? Tô aqui para ajudar vocês. Então é isso aí. Aqui embaixo vai estar o link dos outros os outros cursos, né, que eu dei de apontador. E vai estar aqui embaixo todas as minhas redes sociais também para vocês me seguirem lá, tá? Me segue meu blog, segue meu Instagram, segue meus grupos no Facebook, tá? Curte lá minha fanpage. E é isso aí, galerinha. Um beijo para todos vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!